Lá vem a Gracinha, aqui no na centro histórico. Ó, aqui na Praça do Avião, no centro aqui de Curitiba, Paraná. É lindo, viu? Ela vai se aproximando ali do avião da época da Segunda Guerra Mundial, né, Gracinha? Hoje é o primeiro dia de muitos dias que iremos passar gravando aqui pra vocês. Aqui é onde? No Paraná, Curitiba. Fala Curitiba, Paraná. É onde nós estamos. É isso aí, ó. Lá se está o avião. Esse avião é da Segunda Guerra Mundial também, é? Eu queria essa planta. Ei, esse avião, ele é da Segunda Guerra Mundial, é? Vem. Ó, gente. Olha. Vê a datação aí. A datação do avião. É um P-47. É um P-47? Thunderbolt A4. O maior e mais caro e mais pesado caça. Da época. Ele é um caça da época. Qual é o ano? A datação dele aí. Olha, se eu tô vendo aqui, vou ler aqui pro povo, olha. Lê. É um Thunderbolt. Gente, eu não falo assim, não. Thunderbolt. Que é em inglês? Thunderbolt. Ele foi o maior e mais caro e mais pesado caça na história da aviação. Com o único motor de combustão. Foi um dos principais caças da Força Aérea dos Estados Unidos durante a Segunda Guerra Mundial. Sendo utilizado também para outras forças aliadas durante o conflito, incluindo as Forças Aéreas Brasileiras, viu? Ele foi utilizado para lá. Vou mostrar aqui para vocês. Mas foi usado também para a Força Aérea Brasileira. Gente. Fica bem daí que eu vou filmar daqui para cá. Aqui é um aviãozão da época da Segunda Guerra Mundial. Feito pela mão dos americanos. Ok, gente? Um abraço para todos. A Gracinha tá ali lendo. A Gracinha está lendo ali. 1941-1945. Tá aqui, ó. Aqui também diz a placa aqui, ó. Avião tipo P-47D. Thunderbolt. Utilizado pela FAB. Olha, na Segunda Guerra Mundial. O tradutor de inglês tá ali, ó. Ele não quer vir ler o restante pra mim que tá mostrando aqui, que eu não tô entendendo mais coisa nenhuma aqui, ó, embaixo. Pois vamos pra ali, vai mais pra ali assim. Que não, aulas de inglês, que não pegar aqui, já aqui solta a placa aqui do fundo pra o pessoal acompanhar mais. Aqui nós estamos em Casa do Expedicionário. Do Expedicionário aqui, ó. Olha como é lindo. Ah, é muito lindo aqui, Gracinha. Aqui em Curitiba. Vou virar pra cá? Casa do Expedicionário, na praça onde tem o avião e o tanque. Que foi avião? Usado na Segunda Guerra Mundial, gente. Aí, aqui no centro de Curitiba. É muito lindo, tá? Muito lindo. Naquele tempo não tinha tecnologia, não. Era manual mesmo. Por isso que passava 2 a 3 anos para ser construído. Valeu, um beijo para todos, tchau.